Olá a todos, que Deus ilumine, que Deus abençoe a sua vida. Você que está nos assistindo aí, para dizer que nós estamos aqui na esplanada do templo, de frente às bandeiras de todas as nações do mundo, como vocês podem assistir aqui. Aqui tem a representação de cada país aonde se encontra a Igreja Universal do Reino de Deus. E para Angola não é diferente. Nós estamos fazendo representar aqui pela nossa bandeira, aqui na esplanada, aqui no Templo de Salomão, e temos a plena certeza que Deus, Ele vai abençoar a nossa nação. Nós estamos vivendo um propósito muito forte esse ano, né, a começar de hoje. A partir de hoje, nós estamos orando pela nação, por toda Angola, de Cabinda ao Cunene. O povo estará jejuando, orando, e eu convido a todos, você, não importa a sua crença, não importa a sua religião, você pode entrar nesse propósito e clamar conosco, orar, jejuar pelo nosso país, por essa nação. Você sabe dos problemas que nós temos enfrentado, problemas de ordem econômica, problemas de saúde, problemas de ordem social, mas nós temos a certeza que Deus, Ele vai honrar. Como diz a Bíblia, feliz é a nação cujo Deus é o Senhor. Agora, eu tenho aqui a nossa bandeira aqui de Angola e eu quero dobrar o meu joelho. Quando eu dobrar o joelho aqui sobre a nossa bandeira, meu amigo, minha amiga, eu tenho a certeza que a oração que vai ser feita aqui, Deus vai honrar. Quando a Bíblia diz, quando a palavra de Deus diz, se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, orar e clamar, eu ouvirei desde o céu o seu clamor e responderei. Então está aqui, eu vou me humilhar aqui, eu vou orar e vou determinar para que então Deus venha sarar a nossa terra, venha sarar a nossa nação, certo? Senhor nosso Deus e nosso amado Pai, em nome do Senhor Jesus, eu dobro meu joelho, meu Pai, aqui em cima da nossa bandeira, que representa a nossa nação. A nossa nação sofrida, humilhada, envergonhada por tantos problemas que temos enfrentado, passado. Mas nós temos a certeza, meu Deus absoluta, que a oração que está sendo feita aqui, ela não é em vão. Ela não é uma oração, meu Deus, apoiada, meu Deus, em emoção, em sentimento. Mas é uma oração, meu Deus, apoiada, meu Deus, na Tua palavra. E eu creio, meu Pai, que o Senhor vai responder, que o Senhor vai sarar essa nação, que o Senhor vai fazer coisas grandes, coisas tamanhas, meu Pai. Estamos em janeiro, começando o ano, mas nós queremos começar o ano em paz. Nós queremos começar o ano, meu Pai, com saúde, com a bênção na família, em todas as famílias, meu Pai. Queremos começar o ano com as portas abertas para o emprego dos jovens, para a saúde, meu Pai, daqueles que se encontram nos hospitais, para a alegria daquele pai que quer ver o filho liberto das drogas, para a alegria daquela mãe, meu Pai, que tem lutado para trazer o sustento para os seus filhos. Meu Deus, eu te peço, nesse exato momento, meu Pai, abençoa Angola, abençoa essa nação, abençoa, meu Pai, o nosso país, abençoa, meu Pai, faz a obra, Senhor, faz o Teu nome ser glorificado, ilumina a mente dos nossos governantes, dos nossos dirigentes, daqueles que têm autoridade, para que eles possam, meu Pai, levar esse país a bom porto e ser um lugar melhor de se viver.
Espírito Santo, eu abençoo esse país, eu abençoo Angola, eu abençoo o povo da Igreja Universal do Reino de Deus, aonde tem um obreiro, um membro evangelista, grupo consolador, grupo jovem, um auxiliar, um pastor, um homem de Deus, uma mulher de Deus, que o Senhor possa, meu Deus, honrá-los e abençoá-los. Abençoa a todos que estão nessa fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Graças a Deus. Eu creio. Você crê? Vamos nessa fé e pode ter certeza que coisas grandes virão e Deus estará abrindo as portas para você já no começo do ano. Pode crer, a palavra de Deus vai se cumprir na sua vida. Até lá.